Olá amigos, sejam bem-vindos aqui ao canal. A gente está de volta aqui na minha cozinha, que eu andei gravando uns 3 vídeos lá na casa da minha mãe, como eu expliquei para vocês, e agora estamos de volta aqui. Aqui ainda não é a cozinha ainda que eu falei para vocês não, que eu estou fazendo um balcão novo, um balcão maior para ficar melhor para a gente gravar vídeo. É na outra extremidade da cozinha, que terminou aqui agora o serviço de pedreiro. Então em breve vou estar montando o meu balcão do outro lado, que eu preciso de uma bancada maior para abrir umas massas maiores para vocês. Está chegando aí o final de ano, vai ter muita receita legal aí para o final de ano. Tortas aí de camarão, torta de palmito, torta de frango, então tudo vai precisar de uma bancada maior, por isso que eu estou preparando lá. Então muito em breve a gente vai estar lá do outro lado já fazendo. Então hoje vamos aqui fazer um salgadinho maravilhoso, um salgadinho aí, chama trouxinhas de presunto e queijo. Assim, eu evito até de falar nomes de salgado, porque cada região é um nome diferente. Eu já vi elas aí em alguns lugares aí, parece que São Paulo, Rio de Janeiro, que eles conhecem como cigarrete de presunto e queijo, mas aqui eu conheço ela como trouxinhas mesmo de presunto e queijo. Então vamos lá, é uma receita super fácil e rápida de fazer e muito gostosa. Vamos precisar aqui, ó, de 250 ml de água morna, 250 ml de leite morno também. Vamos colocar aqui 4 colheres de açúcar. Essa massa é uma massa de sal, ela não é de doce. O açúcar é só para dar qualidade à massa. A massa com açúcar ela fica bem melhor. E vamos colocar 1 colher de sopa de sal, bem cheinha. 10 gramas de fermento, fermento para pão, é fermento granulado. Biológico, é um pacotinho daquele que você compra no supermercado de 10 gramas. Eu uso esse que eu compro pacote grande. E vamos fazer com margarina para ficar mais gostoso. Ao invés de óleo, vamos usar margarina. 3 colheres bem cheinhas de margarina. Vamos dar uma misturadinha aqui. Essa massa vai ficar bem gostosa, uma massa fácil de trabalhar e fácil de fazer. Agora vamos adicionar a farinha de trigo aos poucos. Agora é mão na massa. Vamos amassar. Esse salgadinho é muito gostoso para você fazer em casa, para lanche, para família. Chega aí uma visita, você quer agradar, então é super fácil de fazer. E você pode fazer também e deixar congelado. Você pode congelar aí por até uns 3 meses, você faz e ele deixa prontinho, congelado. Aí você, na hora, você só frita, que fica ótimo. Qualquer pessoa consegue fazer, que é super fácil. E para você que quer fazer para vender aí na sua lanchonete, no seu comércio, é muito bom, muito pedido. E fica bonito depois que faz, ele fica bem, bem bonito, ele chama atenção na sua vitrine aí. A pessoa chega e já acha diferente, ele fica um salgado diferente, então chama bastante atenção. Em breve a gente vai estar na outra parte da cozinha, que eu vou fazer uma bancada bem grande. Lá vai ficar o forno junto com a gente, o fogão junto para poder assar para vocês verem, para poder fritar para vocês verem, que por enquanto está difícil aqui, porque o fogão fica um pouco distante aqui da onde eu faço aqui a massa, no balcão, então fica meio complicado. Mas muito em breve vai estar tudo juntinho, bem legal mesmo. Fazendo devagar, porque não consegue fazer de uma vez. Tudo que a gente vai fazer é muito caro, então tem que ir devagarzinho. Mas eu acho que nos próximos 15 dias aí já vai estar pronto. Aí, nossa massa aqui já começou a soltar da mão. Então, quando começa a soltar da mão, já está ficando boa. E ela já
Ela tá boa, não precisa de sovar muito tempo não. Ela tá ótima. Aqui agora é deixar descansar, crescer um pouco. Vai ficar aqui uns 20 minutos, ela não depende de crescer muito não. Deixa uns 20 minutos para ela ficar boa para a gente trabalhar. Bem, nossa massa já descansou, já cresceu, tá bem bonita, bem macia. Vamos começar então. Vamos pôr ela aqui na bancada. Vamos separar uma parte para a gente abrir. Então sempre farinha a mesa, que você for mexer com massa, você abre a massa, sempre farinha, vem para facilitar. Agora vamos com o rolo, abrir com bastante calma, massa não precisa de pôr força, mas é jeito, vira, farinha, sempre que ela começar a pregar vocês viram. Vamos abrindo. Ela começou a pregar na mesa novamente, na bancada. Então vamos virar. Aí você enfarinha novamente. E abrir. A massa super fácil de abrir, muito fácil mesmo. Não dá trabalho nenhum. Porque ela já tá boa. Poucas passadas ela já ficou boa já. Vamos só descolar ela aqui da mesa. Vamos jogar mais uma farinhazinha. Sempre descola da mesa. Vamos abrir só mais um pouquinho para ficar mais fina. A espessura dela mais ou menos de uns 3 milímetros vai ficar bom. Aqui tá bom. Agora vamos acertar aqui a massa com a faca. Você tira a borda aqui. Esses pedacinhos a gente junta com a outra massa para a gente usar depois. As beiradas sempre elas ficam mais grossas, então elimina. Isso. E agora vamos começar a modelar. Então vamos precisar de apresuntado. Uma fatia de apresuntado. Mussarela. Mussarela põe só meia fatia, porque a gente vai colocar também requeijão. Coloca um pouco de requeijão. Vamos cortar. Vou fazer um por um aqui para vocês verem. Geralmente eu faço tudo de uma vez, mas vou fazer aqui de um por um para vocês verem melhor. Vamos tirar mais um pedacinho da massa. Aí você fecha eles. Aperta aqui a lateral. Tira o excesso. E com o auxílio de um garfo, você fecha as beiradinhas, aperta bem aqui para não vazar recheio durante a fritura. Tá pronto, vamos pôr do lado e já vamos fazer outro. Presunto, a mussarela e o requeijão, que fica muito gostoso. Muito bom. Aí, corta. Vamos tirar um pedacinho da massa aqui. Essa massa ficou um pouco larga. Aí você dobra para um lado. Dobra para o outro. Aperta um pouquinho, aperta as laterais. É muito fácil de fazer, muito fácil mesmo. Qualquer pessoa, mesmo quem nunca fez salgado, vai conseguir fazer. Esse aqui eu estou fazendo um tamanho maior, mas se você quiser fazer menor, é só você cortar menor a fatia de mussarela, de presunto. Mas esse aqui é o tamanho ideal para a gente vender. Esse aqui a gente vende aqui a R$4 cada um. Vou fazer mais alguns para vocês verem.
Fica muito gostoso mesmo. É um lanche rápido, fácil, né? Qualquer pessoa pode fazer e em poucos minutinhos você faz. Muito bom, todo mundo gosta. Aperta as beiradas, sempre aperta bem as beiradinhas para ter cuidado para não estourar depois e sair seu recheio. Com o garfo é muito bom fechar com o garfo. Aqui ele vai vedar mesmo. Vamos deixando eles aqui. Vou fazer mais um. Aqui, se você quiser colocar, você pode colocar também um pouquinho de orégano. Eu vou pôr um pouquinho de orégano nesse aqui. Fica muito gostoso com orégano. Para quem gostar, fica ao gosto de cada um, né? Aqui as pessoas gostam bastante. Às vezes eu faço com orégano. Dá um certo sabor de pizza. Fica muito bom. Aí vai do gosto de cada um. Sempre tira o excesso de massa, deixa só o tanto de massa necessário mesmo para fechar. Dobrou para lá, dobrou para cá, deu uma apertadinha para fechar. É muito fácil mesmo. Fecha com o garfo. Isso, agora eu vou terminar de fazer, vou fazer outros. Daqui a pouco a gente continua aqui. Os salgados já estão prontos aqui, então vamos agora empanar eles. Empanar para poder fritar. Não vamos precisar de dois ovos. Dois ovos inteiros. Vou mostrar aqui de pertinho para vocês verem. Vamos bater os ovos com um garfo aqui. Tá bom. Aí a gente vai precisar de queijo ralado. Você pode usar o queijo da sua preferência. Você pode usar o queijo parmesão, o queijo Minas, que é o caso desse aqui. Qualquer tipo de queijo que dê para ralar. Queijo duro. Então vamos empanar. Primeiro passamos no ovo. E vamos para o queijo. Isso aqui fica uma maravilha. Vou empanar aqui uns dois para vocês verem. Pregou bem o queijo. Está pronto. Vamos passar mais um. Olhou no ovo, escorre um pouquinho o excesso e joga para o queijo. Pegou todo o queijo, tá bom. Agora eu vou passar todos. E nossos salgados já estão todos empanados. Super fácil. Ficaram muito bonitos. Agora é só a gente levar para fritar. Aqui é uma média assim de 160, 170 graus o óleo. Não precisa ser muito quente. É para ele fritar devagar, para não ficar cru por dentro. Então, tenha cuidado na hora de fritar. Só não deixar ficar muito quente que vai ficar legal. Então, eu vou fritar e a gente já volta. Bem, já estão fritos nossos salgados. Ficaram muito bonitos. Super sequinhos e crocantes. Muito bom mesmo. Vou abrir um aqui para vocês verem. Vamos quebrar um aqui assim. Muito bom. Isso aqui é maravilhoso. Muito bom mesmo. Muito bom para vender. Vamos experimentar um aqui. Esse queijinho derretido aqui é tudo de bom. Delícia, principalmente com esse saborzinho de orégano, eu adoro orégano, muito bom. Tá aí o vídeo, mais um vídeo super fácil de fazer, uma receita super fácil de fazer,
Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, se inscreva aí no canal, dê seu like aí, que é super importante para a gente. Então, obrigado e até o próximo.